Esse é um Deus, como eu digo, um Deus de misericórdia, irmãos. Que mesmo quando nós estamos fracos, seu amor nos alcança, sua misericórdia nos alcança, porque Deus quer nos atrair para Ele. Eu leio uma Bíblia, qual sou apaixonado, eu vejo durante todas as páginas da Bíblia, na maioria dos capítulos, dos versículos dos livros, eu encontro um Deus buscando o seu povo. Dizendo, eu quero ser seu Deus, seu Senhor, tu és o meu povo, eu sou teu Deus, eu te amo. E Deus fez o maior sacrifício ao dar o seu único, unigênito filho para morrer na cruz por nós, para nos aproximar, para destruir toda a fraqueza, todo o abismo, toda a separação. E Paulo compreendeu isso. Paulo compreendeu a importância desse revestimento, dessa armadura de Deus, diante dos ataques de Satanás. Eu preciso reconhecer, irmãos, que sozinho eu não posso. Tem uma canção que diz assim, sozinho não consigo mais, eu sei, sou humano, eu só sei errar, me ajude a melhorar. Né? Então sozinho, eu preciso reconhecer que sozinho eu não posso mais. E eu também não posso, não concordo muito totalmente com a música. Porque né, eu sou humano, com certeza, né? Sujeito à fraqueza, mas dentro de mim reside um espírito, um homem espiritual, resistente aos ataques, aos assédios, à influência de Satanás. Eu não posso me render. Eu não posso aceitar a fraqueza. Eu digo sempre na igreja, meu irmão, chegou cansado, desanimado, com algum problema, com alguma luta, faz parte da vida, o diabo sempre vai tentar, mas é nas regiões celestiais, é na casa de Deus, é na presença de Deus que nós nos fortalecemos. É na presença de Deus que nós renovamos as nossas forças. Habilitamos as nossas baterias para continuarmos. Eu preciso continuar. Eu preciso olhar para a cruz e entender. O meu Jesus não desistiu. Ele foi até o fim. Ele foi fiel até o fim. E o meu tempo de infidelidade, irmãos, já passou. O teu tempo já passou. O meu e o teu tempo de fraqueza já passou. Hoje é tempo de se fortalecer no Senhor e na força do seu poder. Hoje é tempo de revestirmos de toda a armadura de Deus. E saber que há uma grande batalha, uma grande guerra. Não só no mundo físico, mas no mundo espiritual. Onde Deus tem enviado os seus anjos. Contra todo esse tipo de horte espiritual do mal que Paulo fala aqui no livro de Efésios. Quando ele diz assim, ó. Não temos que lutar contra carne e sangue, é verdade. Porque não temos que lutar uns contra os outros. Temos que nos unir. E ele diz que a nossa luta é contra potestades. Contra príncipe das trevas, contra hostes espirituais da maldade. Então quer dizer, há uma guerra, não só no mundo físico, mas há uma guerra no mundo espiritual. E como é que, irmãos, eu sendo humano, né, olhando para o meu lado humano, como que eu vou vencer? Não só no lado humano, como no lado espiritual. Então eu preciso o quê? Me fortalecer em Deus. Eu preciso buscar mais da palavra, do poder, da graça de Deus. Eu preciso me revestir de Deus, me aproximar de Deus por meio da sua palavra, por meio do seu espírito, por meio da sua presença. É por isso que Paulo diz, nos demais irmãos, fortalecei-vos no Senhor
é no Senhor, é na presença de Deus, é na casa de Deus, é por meio da oração, é por meio do jejum, é por meio da palavra, é por meio do louvor, é por meio da exposição da sua vida, a presença de Deus, que o fortalecimento vem. Tem muitas pessoas que não conseguem vencer uma luta pequena, irmãos. Imagina quando a luta vem, grande, em grande teor. Muitas das vezes ela pede a morte, ou se entrega, se dá por perdedora. Mas Deus não te fez perdedor, porque o mesmo Paulo diz: em Cristo nós somos mais do que vencedores. Você pode aplaudir ao Senhor, porque você é mais do que vencedor. Quando ele diz fortalecei-vos no Senhor, ele está falando de fortaleza. Você sabe o que é uma fortaleza? É um lugar impossível de ser rompido, ultrapassado. Então ele diz: em Deus e na força do seu poder, você se torna uma fortaleza. Uma fortaleza. Ele diz: em Deus e na força do seu poder, você se torna forte. E na palavra, em Deus. Em quem? Em Deus, em Cristo, em sua palavra. Em Deus, você se torna fortalecido. Mas para isso, o que, que eu preciso entender, como eu já disse? Reconhecer que sozinho eu não posso. Eu preciso de Jesus. Eu preciso de Jesus. Como ele diz: sem mim nada podeis fazer. Como ter uma vida vitoriosa? Como ser bem sucedido? Se eu não me fortaleço em Deus. Se eu não me fortaleço na sua palavra, se eu não me revisto das suas armaduras. Quando Saul tentou colocar armaduras em Davi, Davi não conseguiu nem se mexer. E literalmente, irmãos, o fortalecimento, as armaduras, o tipo de arma que humana, que o mundo quer que nós usemos, você vê que Paulo deixa bem clarinho que a nossa luta não é contra carne e nem sangue. Que às vezes o inimigo nos ataca e nós queremos lutar contra pessoas de carne e de sangue. E não temos a visão espiritual, o discernimento que a luta é espiritual, que o inimigo é espiritual. E que para vencer eu preciso ativar o meu homem espiritual. Eu preciso fortalecer o meu homem espiritual. Porque o meu homem espiritual, ele vai ter visão espiritual. E essa visão espiritual vai me dar o caminho. Vai me dar a direção. Para prevalecer contra os ataques, a investida de Satanás contra a minha vida. E aí Saul coloca aquelas armaduras. Davi, não quero nada. Ele não aceitou nenhuma daquelas armas. E quando ele se coloca diante do gigante Golias, porque às vezes nós temos até consciência que estamos numa batalha, mas nós valorizamos demais o inimigo, é ou não é verdade? O diabo, Satanás, e a gente esquece que Deus é maior, é o Todo-Poderoso. E nós ficamos como aquele povo de Deus, que nós não estamos falando de gente que não conhece Deus. E nós ficamos como o povo de Deus, que muitas das vezes fica dizendo assim, porque o Golias se apresenta diante do povo e ele diz: se existir alguém valente, aí algum forte, manda ele vir. Se ele me vencer, eu e todos os meus homens se tornaremos escravos de vocês. E alguém disse, e a Bíblia diz no verso 11, de 1 Samuel 17, que Saul e todos os homens naquele dia temeram muito,
Porque valorizaram demais o inimigo e sentiram impotente, deram lugar ao medo. Mas quando eu me revisto de Deus, irmãos, eu me coloco numa posição como de Davi. Eu vou diante do gigante, diante do ataque, da afronta, diante da investida de Satanás. Eu digo na autoridade no nome de Jesus, debaixo da armadura de Deus, debaixo do revestimento de Deus, da força do seu poder, eu digo: Golias, tu vem contra mim com espada, com lanças, mas eu vou contra ti em nome do Senhor, na força do Senhor, no poder do Senhor, na autoridade da palavra do Senhor, e eu vou contra ti, e hoje o Senhor entregará a tua cabeça nas minhas mãos. Porque uma pessoa revestida da autoridade, do poder de Deus, da armadura de Deus, ela não se dobra, ela não se curva. E nós vemos hoje servos de Deus, igrejas inteiras, pessoas que estão na presença de Deus há anos e se curvam diante do pecado, e se curvam diante de Satanás, e se curvam diante dos seus ataques. Mas Deus nos chama para levantarmos. Paulo estava chamando a igreja de Éfeso para se levantar no revestimento de Deus. Porque uma igreja revestida do poder de Deus, revestida da armadura de Deus, é uma igreja que não desfruta de derrota, mas de vitória. Que não desfruta de fracasso, mas de sucesso. Que não desfruta de percas, mas de ganho. Essa é a igreja que Paulo queria trazer, é essa concepção que Paulo queria trazer para a igreja de Éfeso. Uma igreja que vivia ali, né? Um povo que vivia debaixo de idolatria, cada lugar um Deus, cada lugar uma adoração. E Paulo traz à igreja de Éfeso um Deus vivo, um Deus verdadeiro, um Deus que tudo pode, e é o Deus que nós adoramos aqui neste lugar. É o Deus que estabeleceu essa igreja há 30 décadas atrás, há mais de 30, para fazer a diferença. Sabe o que, que a palavra de Deus diz lá em Deuteronômio 28? Eu tenho te posto por cabeça e não por cauda. Sabe quando é que eu deixo de ser cauda e passo a ser cabeça? Quando eu fico com esta palavra do apóstolo Paulo. Quando eu me revisto ou me fortaleço do Senhor e da força do seu poder. Quando eu me revisto da armadura de Deus. E ali ele vai, né, falando dos vários tipos de armadura. Que cobre a cabeça, cobre o peito, o abdômen, que cobre os pés. Fala da espada, que é a palavra de Deus. É a arma poderosa. Essas são as armas pelas quais nós devemos nos revestir. Existem outras armas. A arma da oração que Paulo fala aqui. Ele não fala na arma do jejum, mas nós sabemos que é uma arma poderosa. Que o inferno estremece quando nós utilizamos do jejum. Uma outra arma poderosa também, irmãos, que desfaz fortaleza e destrói a investida do inimigo. Falamos até no nosso encontro de casais, o último que tivemos agora no final do mês de abril, a arma chamada perdão, que liberta. Quanta gente está enfraquecido porque não consegue perdoar, não consegue liberar perdão. E está enfraquecido. E é nessa hora que Paulo diz: se aproxime do Senhor, se fortaleça no Senhor. Irmãos, a fraqueza pode bater na vida de cada um de nós. Em um dado momento, a Bíblia diz, para me encerrar, ela fala acerca do rei Ezequias,
Quando Senaqueribe afronta por um dos seus generais, o povo de Judá e o povo de Jerusalém, ele se vê em angústia, enfraquecido por um momento. Ezequias se vê o rei, e depois de uma grande vitória, pastor Jorge, porque ele havia destruído os postes ídolos. Naquela época ainda se adorava aquela serpente, chamava de Deus Tã. Aquela serpente que foi levantada lá para que o povo olhasse e ficasse curado. E o povo ainda adorava aquela serpente. Quando o rei Ezequias assumiu o seu reinado, ele desfez todo o poste ídolo, acabou com aquela adoração e restabeleceu o culto a Deus, a adoração a Deus. E logo depois, Senaqueribe começou invadindo cidades com milhares de homens. E ele entra em Jerusalém com chega perto de Jerusalém, corrigindo, com 185 mil homens. Mas o rei Ezequias, sabe o que ele faz? Diante das afrontas, diante da carta, ele vai e se coloca na presença de Deus, reconhecendo que está em tempo de angústia, de dor, talvez de fraqueza momentânea, porque todos nós, ao enfrentarmos os embates da vida, muitas das vezes nos encontramos enfraquecidos. E como é que eu faço para resolver esse problema, pastor? Eu faço como o rei Ezequias, eu faço como Davi, eu faço como Paulo fala à igreja de Éfeso. Eu recorro a Deus, é porque é nos lugares celestiais, é na presença de Deus que eu venço as afrontas do inferno. E o rei Ezequias manteve a sua confiança em Deus, recorreu à casa de Deus, pediu ajuda. Pastor Jorge, tem pessoas que estão passando por um momento difícil, não consegue abrir a boca para a sua liderança e pedir ajuda, reconhecer que precisa de ajuda. Dizer, eu estou me sentindo fraco, não tenho conseguido orar, buscar a Deus, ler a palavra, jejuar, me ajude. E o rei recorre a Isaías, o profeta, e pede ajuda, porque reconheceu que estava fraco diante da afronta. Mas ele, o que ele faz? Onde que ele encontra força? Na presença de Deus, na casa de Deus, diante dos profetas de Deus, daqueles que Deus tem levantado como sacerdote na sua vida, como sua liderança. Ele vai lá e recorre ao profeta. E sabe o que acontece? A sua confiança, a sua fé, a sua esperança é renovada. Então, o que eu quero nessa noite, diante desta palavra? Se em qualquer momento da sua vida, seja hoje ou em qualquer momento, você se sentir enfraquecido espiritualmente, não há motivo para continuar enfraquecido. Você pode entrar nos lugares celestiais e fortalecer-se no Senhor e na força do seu poder, e se revestir de toda a armadura de Deus e sair renovado para vencer, entendendo que Deus te colocou por cabeça e não por cauda. Você em Cristo nasceu para vencer. Sozinho não tem como. Na sua força humana, é o que eu disse na quarta lá na igreja, eu não consigo resolver um problema que, na maioria das vezes, é de ordem espiritual na minha família, resolver com questões humanas, se é de ordem espiritual. Eu preciso recorrer ao Criador, aquele que instituiu a família. E a família é uma instituição divina. E nós precisamos recorrer. Eu sou divino. Você é divino.
porque foi criado por Deus, a sua imagem, a sua semelhança. Ao lembrarmos que você veio do pó, é simplesmente para reconhecer que eu não sou nada, se Ele não foi em mim. Porque quando o homem foi criado do pó, ele estava ali, só simplesmente um corpo morto. Quando o profeta Ezequiel profetizou sobre o vale de ossos secos, todos os ossos, tudo se juntou, mas o corpo estava ali, sem vida. Mas Deus fala para o profeta: sopra, né? Fôlego, sopra a vida. E Deus soprou vida em você quando, ao criar cada um de nós. Ele nos fez forte. Eu não preciso olhar para a minha natureza e dizer: eu sou fraco. Não, no Senhor. Paulo disse: tudo eu posso naquele que me fortalece. Eu gostaria que você ficasse de pé e a gente ficasse com essa palavra. Eu não tenho condição de entregar a minha vitória. Fala para o seu irmão: não entregue a sua vitória. Não entregue as suas conquistas. Ué, pastor, nem venci ainda. Venceu.